E Londrina deve receber até sexta-feira um novo lote de vacinas contra a Covid-19. E com isso, retomar a aplicação da primeira dose. Silvano Brito tem todas as informações ao vivo para a gente. Tomara, né, Silvano? Tomara, Cid. Olha, 150 mil doses, pouco mais que isso, já está chegando a Curitiba hoje. Em torno de 50 mil são destinadas à primeira dose e 100 mil destinadas à segunda dose. Essas vacinas serão distribuídas, então, para o estado. E a expectativa é que até o final de semana, pelo menos até sexta-feira, cheguem essas vacinas para poder continuar a aplicação da primeira dose, que está suspensa desde ontem, para o público, inclusive, de 21 anos, né, ou mais, mas o público de 21 anos tem mais de 6 mil cadastros aprovados e para agendamento, e parte desses agendamentos foram suspensos em decorrência da falta desses imunizantes. O secretário de Saúde falou dessa expectativa para poder continuar a imunização no município. A gente acredita que entre amanhã e sexta-feira nós possamos receber as vacinas destinadas agora pelo governo do estado desse novo lote que o Paraná recebeu. Entretanto, nós não temos informações de quantidade. Tão logo a gente tem acesso a esse número, nós vamos poder nos organizar em relação ao nosso planejamento para de imediato retomar a vacinação de primeira dose da nossa população. 12.400 vacinas, esse foi o número de cadastro que nós validamos entre os jovens de 21 anos e também aqueles remanescentes, ou seja, pessoas que já estavam na idade de se vacinar, mas fizeram o cadastro posteriormente à data da sua liberação, somaram 12.400 pessoas. Nós precisamos de um lote deste número para que a gente possa retornar ao nosso planejamento inicial e vacinar a população com mais de 21 anos e os remanescentes. O secretário falou a respeito da ocupação dos leitos hospitalares, que tem um percentual alto, mas que isso se deve também com a diminuição dos leitos que eram ofertados de UTI, também de enfermaria, e que agora, naturalmente, então, esse percentual acaba aumentando. Com relação às mortes por Covid-19, que passaram de 2.002 mortes por Covid-19 no município, conforme o último boletim da Secretaria Municipal de Saúde, o secretário falou que realmente é um número lamentável, um número alto, mas que esse percentual ele vem caindo nos últimos meses, justamente por conta da vacinação, e que em setembro, com a aplicação de mais doses nos idosos, esse número deve diminuir ainda mais. Nós estamos em uma tendência de queda bastante acentuada em relação ao número de óbitos com o avanço da vacinação, 40% da redução já nos últimos 2 meses em relação de junho comparado ao mês de agosto. E quanto mais a gente conseguir avançar na vacinação, muito provavelmente agora na segunda quinzena de setembro devemos iniciar a terceira dose, a dose de reforço nos idosos com mais de 70 anos e também nas pessoas com imunossupressão, isso vai colaborar ainda mais para redução no número de óbitos. Então, vacinação, vacinação e vacinação. Tomara que chegue mais vacinas logo para que a gente possa continuar essa imunização, inclusive das pessoas mais jovens. E a gente já percebe, sim, que nesse momento, pelo menos, a pandemia deu uma recuada muito grande em relação ao que nós vivemos cerca de 2 meses atrás, e isso devido à vacina, Cid.